Olha, eu vou chamar o meu convidado especial. Vem cá, meu amigo Adail Mesquita. Boa noite. Aí, garoto. Você é considerado o mito do Beiradão aqui na região do Amazonas. Alguns momentos depois... O mito do Beiradão. Não, tô sabendo. Você que tá falando. O canal no YouTube, gente, estourado.